um fato aí que aconteceu com a minha filha, que tem 5 para 6 anos de idade aí. Tava na escola ali no recreio brincando quando teve uma participação ali das professoras. Brincando dali, uma mini reunião, perguntava o que seu pai faz. Cara. Daí eu respondeu, meu pai é dentista, meu pai é pedreiro, meu pai é médico, meu pai é advogado. A outra menina fala, era minha cristalinazinha, ela falou, meu pai é caminhoneiro. Tu não tá entendendo, começou um cochicho daqui, um cochicho de lá, e minha filha não tava entendendo mais porra nenhuma. Resolveu perguntar pra menina mais chegada dela ali no momento, sempre tem, né? Ela disse, você quer saber mesmo o que o pessoal acha do seu pai, da profissão do teu pai? Ela balançou a cabeça meia sem saber o que tava se passando. A amiguinha dela falou, eles pensam que seu pai é drogado. Pensa que meu pai é tudo isso que vocês falou? Quando vocês acordam de manhã cedo, vocês vão na padaria buscar o pão quentinho. Foi um cara igual meu pai que botou a noite toda pra entregar a farinha, o óleo, o sal, o açúcar pra vocês alimentar. Você acorda, vai no supermercado comprar uma melancia, uma manga, uma maçã. Foi um chofé de carga pesada que botou no destino de bonita forma. Então eu te pergunto, chofé, a gente tem que ter orgulho da nossa profissão, independentemente. A minha menina falou a última coisa. Tudo que a gente vai fazer tem gente boa e tem gente ruim. Nunca julga o livro pela capa e nem o homem pela profissão. A conversa acabou ali.